Gente, eu já tô aqui novamente pra surpreender meus fãs no Roblox, já que vocês gostaram muito da parte 1 e 2. E hoje eu tô de girafa, não me perguntem por quê. Mas deixa o like nesse vídeo e bora lá, que quem sabe você não vai ser surpreendido nesse vídeo, hein? Bora lá! Bora lá, gente, já tenho aqui minha primeira vítima. O nome dela tá como Millie, mas pelo que eu vi aqui é Clara. Então vamos lá, que a Clara está no Bloxburg e eu já tô entrando aqui. Será que ela já me reconheceu? Não sei, deixa eu ver se ela tá aqui. Ah, Millie, ok. Vamos colocar minha casa, cadê ela? Aqui, ó, vou colocar aqui. Gente, o Teuzinho já me reconheceu, mas eu quero fazer a surpresa pra Clara primeiro. Vamos pegar aqui a minha motoca, a minha motinha, cadê? Gente, eu preciso ver se ela não vai sair do server. A Mel também já me reconheceu. Calma aí, gente, eu não quero mandar nada no chat até eu achar ela. Cadê? Não é? Aqui também não. Gente, é por aqui a casa dela. Meu Deus, o pessoal tá surtando ali. Será que é essa aqui, gente? Millie, aqui. Será que ela tá aqui? Cadê a Millie? Calma, deixa eu bater aqui na porta. Será que ela tá aqui dentro, galera? Ai, meu Deus, eu preciso achar ela. Ela não respondeu. Tem uma outra Millie no chat, mas não é a Millie que a gente tá procurando. Aqui, apareceu. Oi, Millie. Ai, socorro, você me aterrado. Vim te fazer uma surpresa. Ai, meu Deus, gente, que medo. Vamos ver qual vai ser a reação dela. Nath. Ai, gente, amei a roupinha dela. Gente, deu tags. O que será que ela falou? Ai, meu Deus, tô nervosa. Fala, tô na casa da Millie. Pro pessoal vir aqui. Obrigada. Ai, gente, ela disse que é minha fã. Quer tirar uma print? Gente, que bonitinha. Deixa eu ficar aqui do lado dela já pra ela tirar um print. Será que o resto do pessoal vai vir aqui? Eu acho que o pessoal tá vindo aqui, ó. Tem dois de rosa lá. Eu assisti todos os seus vídeos. Oh, gente, que linda. Um beijo pra Millie. Será que ela conseguiu o print já? Aqui, chegou todo mundo, né? Já fizeram a festa. Gente, muito fofa. Bora print, pessoal. Nossa, tá o server inteiro, galera. Meu Deus, aqui ó. Um beijo pro Teuzinho, pra Mel Melzita. E pra quem mais? Pra Princess. Gente, um beijo pra todos vocês aqui. E vamos lá pra nossa próxima vítima. Um beijo aqui pra Millie, que foi a nossa primeira escolhida. Gente, então bora lá pra nossa segunda vítima, que é a Bruna Fofinho 123 ou Bruna Alice. E ela tá jogando um lobby fácil, então bora lá. Gente, a minha skin dela parece que é as... skin 2017. Bora lá, vamos ver aqui. Gente, o ruim, que eu acho que esse lobby aqui, ele não mostra onde tá a fase. Então, a gente vai ter que andar. Eu espero que ela não esteja muito longe e eu vou esperar eu achar ela pra eu mandar oi ali no chat. Então, bora lá, gente. Ainda bem que esse lobby aqui é literalmente fácil. Então, eu acho que eu vou conseguir passar bem rápido pra achar ela. Bom que ela tá com aquelas asas, então provavelmente eu vou conseguir ver ela de longe. E eu tô ansiosa, gente. Ai, é muito legal fazer isso. Deixa eu ver. Nossa, tem um escorrega gigante aqui, gente. Deixa eu ver. Aquela ali não é... Calma aí, deixa eu ver lá na frente. Gente, como é que passa isso aqui? Socorro, tá? Do nada eu jogando parkour aqui já. Ai, ela lá. Eu achei ela, gente. Peraí. Ela mesma. A Lazinha, gente. Vamos lá. Ai, meu Deus, tô nervosa. Acho que ela não viu ainda que eu tô no server. Deixa eu correr aqui, gente. Ai, socorro, ela tá passando parkour. Deixa eu mandar. Oi. É Bruna? É Bruna, gente? Socorro, já esqueci o nome dela. É Bruna. Oi, Bruna. Gente, ai meu Deus. Será que ela vai falar alguma coisa? Deixa eu mandar aqui. Vim te fazer uma surpresa. Eu mesma. Ai meu Deus, gente. Será que ela vai surtar? Ai meu Deus, tô nervosa. Nossa, já faz anos que não assisto um vídeo seu. Ó, gente, fã antiga. Mas não me acompanha mais. Sério? Quer tirar uma print? Gente, cadê ela? Tá caindo. Gente, ai, eu amei a skin dela. Pra que print? É, então, né? Oxi! Gente, ela tá indo embora. Socorro, gente. Eu não sei nem o que falar, peraí. Tem certeza que não quer guardar de recordação? Oxi! Gente, ela tá indo embora. Peraí, ela tá fugindo de mim. O que tá acontecendo? Ai, meu Deus, até caí aqui. Não precisa. Não precisa, não. Ué, você não gosta de mim? Gente, será que ela é minha hater? Oxe, ela tá fugindo de mim, me ignorando completamente. O que tá acontecendo? Já gostei há anos atrás. Nossa, gente. Tá bom, então. Desculpa.
Gente, deixa eu ver, será que ela vai falar mais alguma coisa? Dá licença, você tá me atrapalhando. Nossa, gente, ela foi embora e disse isso. Mas tudo bem, né? Tantos inscritos que queriam tirar foto comigo. É igual o último vídeo, que o menino me chamou de fake. Mas no caso, essa aqui era minha hater mesmo. Gente, mas tudo bem. Vamos lá pra próxima pessoa que talvez queira tirar um print comigo. Bora lá. Gente, a próxima vítima aqui é a Viviane ou Vitória. E ela tá no Broke Heaven. Eu espero que ela não seja minha hater ou coisa do tipo, gente, porque ultimamente eu tô tendo azar. E agora eu quero ver pra eu achar ela. Será que ela já tá com uma casa aqui, gente? Vamos ver se tem alguma casa aqui. Eu não sei se vai estar com o nome de Viviane ou Vitória. Se não tiver nenhuma casa, será que não é nenhuma dessas, gente? Deixa eu abrir o chat. Gente, eu não sei onde é que ela tá. Socorro, pera. Calma, aqui tem gente. Será que é essa aqui? Tem duas meninas aqui, só que eu não sei se é. Eu vou mandar um oi. Se alguém me responder, é ela. Ou eu posso estar achando outras inscritas aqui. Oi, Sassá. Também não é, gente. Tá, a outra não respondeu. Ai, meu Deus, gente. Cadê ela? Sassá. Calma. Ela tá chapando, tá no jogo. Ela falou. Ela falou, gente. Aqui. Achei, achei, achei. Oi, Viviane. Vim te fazer surpresa. Ai, gente, achei. E acho que ela é fã mesmo, hein? Nossa, aqui é uma mansão dos mandrakes, pelo que eu vi. Nossa, e tem vários aqui de uma vez, gente. Surpresa e geral de novo. Ai, meu Deus. Tudo bem? Gente, eu espero que ela esteja surtando de felicidade, não o contrário. Quer tirar uma print? Eu tô até com medo agora de perguntar isso. Eu não acredito, sou fã dela. Ai, deixa eu mandar oi pra ele também. Oi. Ixi, gente. Ai, meu Deus. Eu vou ficar aqui pra ele tirar uma print. Eu não acredito. Aqui. Por favor, me adiciona. Ai, não posso adicionar. Gente, felizmente eu não posso adicionar os fãs no Roblox por causa do limite e tudo mais. Mas estou aqui. Deixa eu falar, vamos tirar um print juntos. E a outra aqui, quem é ela? Ok, ela não sabe quem eu sou, mas pelo menos não é minha hater, né? Meu Deus, sou muito sua fã. Obrigada! Gente, ai, que bonitinha! Eu espero que ela tenha gostado da surpresa. E vamos ver se vocês vão querer tirar um print junto aqui, né, galera? Gente, tirei. Ó, até a outra que não me conhecia tirou um print. Aê! Gente, um beijo aqui então pra Viviane. Pra quem mais quer o nome dele? Aqui, ele tá com o nome de noob, então eu não sei o nome dele. E pra Emily. Um beijo pra todos vocês e vamos lá pra nossa próxima vítima. E nossa próxima vítima é a Julie Fran e ela tá jogando Mother. Então vamos entrar aqui que já tá carregando. Gente, deixa eu conferir se eu estou no server dela, Julie Fran. Ok. Ela tá com uma blusa meio roxinha. Então vamos ver se ela tá por aqui. Cadê? Aqui. Aqui, dei de cara com ela. Oi, Julie. Ai, meu Deus, gente, só quero ver a reação dela. Eu dei muito de cara. Nossa, tem duas com blusa roxinha aqui, gente, mas é essa aqui, ó. Meu Deus, o que que será que ela vai falar? Espero que o Murder não venha matar a gente, ou que não seja ela, né? Ela disse que vim te fazer surpresa. Surpresa. Ai, meu Deus, gente, tô com medo da reação dela. Não, por que que ela disse não, galera? Meu Deus, calma. Nossa, veio uma gêmea aqui dela. Será que ela tá escrevendo alguma coisa? Será que ela tá surtando? Deixa eu pegar essa moedinha aqui. Ai, meu Deus. Gente, o que será que ela vai falar? Eu tô muito curiosa. Ela deve estar digitando, meu Deus. Ai, o Murder, não. Ok, pelo menos vamos pro lobby. Gente, sou sua fã. Cadê ela? Sério? Obrigada. Quer tirar print? Vamos ver se ela quer tirar um print, galera. Olha, elas são muito parecidas, as skins. Será que elas são amigas, irmãs, alguma coisa? Deixa eu ficar aqui do lado dela. O ruim é que tem um bacon aqui. Ai, meu Deus, calma. Ela não falou nada. Ela falou sim. Ê, gente, conseguimos um print. Deixa eu ver, pera. Nossa, a outra tá chorando. A outra tá chorando e foi embora. Gente, eu tô preocupada. Pera, o que que pode ser esse pera? Eu sou curiosa, mulher. Fala logo. Ai, meu Deus, a outra foi brincar sozinha no parquinho. Será que ela se sentiu trocada, gente? Eu não sei. Você tirou o print? Perguntar, deu certo? Deixa eu ver. Gente, que nervoso. E a Luna tá ali, bem plena. Gente, ela falou ir com ela e a outra menininha tá aqui com vários emojis de corações partidos. Será que é pra eu tirar um print com ela? Claro, ai meu Deus, cadê ela? Pode vir aqui, calma, deixa eu sentar com ela. Sentei, bora tirar um print todas juntas. Bora todas juntas. Eu acho que elas são irmãs, gente. Não sei, vamos lá, tirar print com a Luna pra ela não ficar chateada. Não fuja, Luna, volte aqui. Oh meu Deus do céu, gente, a Luna tá indo pro meio da praia, socorro. Ana, acho que o nome dela
ela é Ana. Para tirar o print, Ana. Aqui, deixa eu mandar uma carinha. Será que ela conseguiu, gente? Eu espero que sim. Mais um beijo aqui pra Julie e pra Luna ou Ana. E agora vamos no da Bibi Games, gente. Ai, eu amei a skin dela. E ela tá jogando Tower. Então bora lá, cadê? Ah, já tá aqui, ó, gente. Já tá aqui, eu já vou mandar. Oi, Bibi. Gente, tomara que ela esteja on. Ela tá on, ela tá super on. E vai aparecer umas 10 pessoas aqui, porque no Tower é um lugar que eu tenho muito inscrito. Então, ah, ela já disse oi. Tudo bom? Vim te fazer surpresa. Vamos lá, gente. Qual será a reação dela? Eu acho que vai ser uma reação boa, eu espero. E já tem, ó, eu acho que é Deb e a Nicole aqui já são fãs, que elas já estão em volta aqui da rodinha. Sério. Sim. Ai, socorro. Sim. Tô gravando. Manda oi. Ai, gente. Deixa eu mandar oi, oi. Nossa, gente. Eu tô falando que vai aparecer umas 10 pessoas aqui em volta de mim, que eu sempre, quando eu entro no Tower, em server público, é assim. Ela mandou um oi. Oi, pessoal. Bora tirar um print. Bora lá, gente. Eu vou ficar aqui posicionada. Fiquem do lado, hehe. Gente, aqui apareceu muitos fãs pra compensar aquelas haters lá que a gente já teve. Então, um beijo aqui pra Bibi, pra Mimi, pra Amandolina e pra Nicole. A Nicole tá chorando. Chora não. Ai, meu Deus, gente. Aqui. Meu Deus. Podem tirar print, sim. Fiquem do lado. Aqui, deixa eu mandar um coraçãozinho. Ah, eu espero que ninguém fique na frente pra dar certo o print. Ai, meu Deus, gente. Será que elas vão conseguir? Eu espero que sim. Licença. Gente, eu vou virar aqui, ó, pra elas conseguirem. Calma. Aqui, a Bibi virou, vai virar também. Aê, deu boa, agora vamos conseguir, vai dar certo. E, gente, essas foram as pessoas aí que eu consegui fazer surpresa hoje. Se você quiser participar do próximo vídeo, não se esqueça de me seguir no Roblox, de curtir esse vídeo e de comentar aí, tá bom? Então é isso, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!